Salve, galera! Douglas Pandit na área com mais um vídeo aqui para o canal de Life After! Galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou trazer para vocês aqui as novidades da atualização que saiu aí, beleza? Eu trouxe vídeo aí iniciando uma conta do zero no novo servidor, trazendo as novidades lá de modificação de personagem. Então, se você está chegando no canal através deste vídeo, deixa lá o vídeo anterior para você não ficar perdido e nem nada, tá? Ficar aqui pra gente poder ver as opções aqui que veio da atualização, tá? Aqui tem o novo personagem que a gente pode estar adquirindo. Muito legal mesmo, beleza? Esse daqui é uma nova skin, bem maneira mesmo, certo? Aqui tem o efeito especial dela. Esse daqui é o char masculino. E agora a gente vai vir aqui, ó. E tem o personagem feminino, beleza? E tem aqui as características aí que a gente pode observar, beleza? Você pode estar adquirindo aí também, aproveitar a promoção de atualização, tá? Vou clicar aqui, eu já peguei já algumas recompensas aqui ontem, tá? Aqui tem mais um evento aqui, já completei, certo? Deitar aqui a quest. Aqui tem a lanterna que a gente pode estar pegando, a gente vai soltar ela aqui, tem um bônus ali. Aqui, opa, esse daqui é bom, hein, galera, pra gente poder estar, nossa, pena que eu usei as minhas Fórmula Share, tá? Aqui também a gente pode estar recolhendo isso aqui conforme a gente vai nas missões dos mapas. Beleza? Aqui tem uma que a gente pode estar abrindo gratuitamente, né? Porém, eu já abri. Vamos ver essa daqui. Essa daqui também é pra gente poder estar adquirindo o carro. Vamos ver aqui. Bem legal o jeepzão aqui, mano, ó. É, esse aqui é o bichão, hein, mano? A motona aqui também potente. Vamos sair daqui daqui a pouco a gente vê isso. Ficar aqui pra ver as outras novidades que a gente encontra aqui, tá? Colocar aqui em treinamento, pronto, já fiz o login diário, a gente tem aqui essas recompensas aqui também, tá? Vamos, pronto, pegamos tudo. Por enquanto, aqui nessa opção aqui, a gente pode estar comprando e adquirindo novos itens. Vamos lá pra roupa. Ó, galera, tudo com a skin nova aqui, hein? Os caras, ó, a galera do clã aqui tá tudo tenebroso, tá, galera? Vamos fechar aqui, vamos ver as outras coisas aqui do mal. Beleza? A gente já viu, pegar as recompensas aqui gratuitas. Certo, vamos virar pra cá. Traz aqui mais recompensas gratuitas. Diárias que a gente pega, né? Recolher tudo isso aqui. Opa. Pega, beleza. Ok, tem ali o mal também. Os benefícios diários e tudo mais. Verificar aqui, do festival. A gente tem que adicionar as humanos. Tá, vamos aceitar essa quest aqui. A gente precisa. Era lá pra roupa 101, certo? Vamos lá. Colocar aqui pra ir pra roupa. Mano, eu tô todo perdido aqui neste mapa aqui. Vamos lá. Confirma. Prontinho, chegamos aqui na roupa 101. Agora a gente vai seguir, já tem aqui a marcação, tá? Pra gente poder estar indo lá. Beleza, encontramos aqui o sinal de rádio. Opa, vamos investigar. Perfeito, então tem aqui as missões pra gente poder estar fazendo, tá? Vamos aceitar aqui essas missões. E vamos fazer aqui o que tá pedindo pra gente poder estar fazendo, tá? Ó. Aqui, opa. Opa, vamos falar aqui com ela. Maluco, tem um monte de zumbi aqui, hein? Será que a gente precisa... É, a gente precisa fazer a eliminação deles? É... Mano, pior que o meu lança-granada tá sem modificação aqui. Vamos ver se meu lança-granada sem modificação vai dar dano nele. Ah, aqui não dá o quê, rapaz? É um lança-granadas, mano. Perfeito. Tem que me acostumar aqui que eu tô jogando com a versão de computador, tá, galera?
Eu tenho que me acostumar com esse local aqui. Obrigado pela nação dos infectados, né? Perfeito. Vou pular aqui essa conversação. No problem. Vou falar aqui com a Anne. Fazer o suporte, né, nela. Beleza, tudo ok. Precisa voltar ela até um local seguro, aparentemente. Beleza, vamos lá então. Será que vai vir zumbi em cima da gente? Espero que não, tá? Beleza, o único problema é que tem um monte de zumbi, né, mano? Ele chamou atenção pra ele, cara. Entendi. E aqui tem outro sobrevivente. A Rachel ali, tá? Vou deixar ela aqui. Drop. Drop, drop a menina. Foi demais. Perfeito. Agora vamos falar aqui com a Ingrid, tá? Beleza. Perfeito, agora a gente vai precisar fazer a eliminação aqui de alguns inimigos. Deixa eu colocar minha mini use aqui, pior que eu vim sem minhas armas, mano. Beleza, fechamos aqui. Só que a gente precisa sair e fechar, tá? Opa. Fecha aí. Ah, tá o carinha ali, mano, caído. Pera que ele, tomara que ele não sofra com o meu lança-granada. Maluco, foi só uma, mano. Vou ter que aprender aqui, mano, esses baratos aqui. Nossa. Pronto, já era. Maluco. Tá bem aí, mano? Tá bem aí, tadinho. Beleza. Conseguiu aí sair vivo. Perfeito, agora vamos lá. Voltar aqui, opa. Ah, tem que esperar ele vir, mano. O menino a gente ajudou, ele não ajudou não. Beleza. Vou retornar pra localização. Ué, ele tá caindo, mano? Qual que é a fita? Ah, tadinho dele, mano. Certo, eu tô vendo que tem pontos ali pra gente poder tá fazendo a eliminação, tá? Ó, tem alguns zumbis aqui. Vamos abrir aqui a porta pra ele passar. Estão todos aqui, tá? Prontinho, é isso mesmo? Mano, eles deviam colocar essas legendas aqui em português, né, mano? Esse jogo aqui, pelo o hype que ele tem e tudo mais, mano, treino o tempo todo aí não ter colocado uma tradução, né, mano, pro jogo, cara? Beleza? Alright, todo mundo... da hora, mano, esse barato aqui, gostei. Vamos falar com ele, com o Vicente. Não, vamos lá. Mano, você tá muito lento, cara. Tá muito lento, mano. Você não aguenta ir pra lugar nenhum desse jeito, não. Parece que tá caindo no banheiro. Beleza, agora eu acho que ele cansou. Ó, oh, cara, mano, que sinistro, mano. Que sinistro, velho. Ok, beleza. Tá aqui. Dá uma mão para o Vicente. A sua camisetinha aí tá... Que da hora. Eita, Laia, que agora o negócio ficou sério, hein. Rachel! Oh! Caraca, mano, que da hora, hein, velho! O louco, não, sai de cima de mim, ô bicho! Cadê o outro? Pronto, acho que deu tudo certo aqui.
Maluco, os zumbizão são fortes, hein? Conversar com ele. Ah, mano, ficou bem na frente. Agora ficou melhor. O maluco ficou insano, hein? Ó. Beleza, vamos correr agora. Pera aí, deixa eu curar aqui. Agora vamos. Não vou fechar a porta, não. Ah, a gente tem que subir, já imaginei. Vou subir. Beleza, ó, mano, que cenário bonito, cara. Galera, tá curtindo a gameplay aí, já deixa seu comentário pra eu te ver, tá? Responder aí. Requisão aí pra fortalecer. Certo, agora tem infectados pra gente poder tá fazendo a eliminação. Eles estão, tô aqui embaixo. Eita, Laia, não tá aqui embaixo não, mano. Tá tudo aqui. Eita, pega. Sobe aí, meu irmão. Caraca, sorte que eu tinha um lança-granadas aqui, hein, véi. Mano, que da hora. Watch your back. Thank you. Caraca, mano, que da hora, velho. Beleza, galera? Então, aí, ó, concluímos aí uma primeira parte, tá? Agora vamos voltar aqui pra falar com a Rachel, vamos lá. Aqui ela ali, ó. Trocar uma ideia com a Rachel. Beleza? Prontinho. Tô de volta assim. E conseguimos! Agora sim, ó. Tem o personagem normal, tá? E o personagem aqui que a gente pode estar mudando. Só que é o seguinte, eu vou mudar aqui só pra mostrar pra você, tá? Porém, eu não sei ainda as diferenças que a gente encontra aqui em cada personagem, tá? Vamos transformar aqui ele. Pronto. Agora, ó, New Life. Tem outras aqui. Tracking, tá? A gente vai vamos colocar aqui em Tracking. Vai aparecer aqui o guia pra gente poder tá fazendo, tá? Beleza, galera? Então, por enquanto, eu vou deixar o vídeo assim, tá? Pra não ficar muito longo. E vou trazer a próxima gameplay aqui no próximo vídeo, tá? Então, se você gostou aí, já se inscreva pra você não perder nenhuma novidade, beleza? Compartilha aí com um amigo seu pra poder ajudar aí no desenvolvimento do canal, beleza? Tamo junto, um grande abraço e fui!